sugiro para concluir que o vereador estude. Se for para estudar o que ela estuda, eu prefiro ficar burro. Se depender de mim, o pessoal vai ser extirpado de Niterói. Vocês podem ter certeza, porque... E agora eu declaro mesmo. Pessoal é inimigo da sociedade niteroense e eu sou inimigo do pessoal. E para falar aqui que Jair Bolsonaro ou eu exaltamos torturadores, Ustra... Pelo amor de Deus, faz um exame de consciência, vocês defendem. Marighella, que era um terrorista assassino, Che Guevara, que fuzilava homossexuais e negros, e defendem um regime que matou muito mais do que o nazismo. Foram 100 milhões de mortes. Fazer. Sabe por que eles querem fazer isso? Porque eles não têm peito de tentar fazer uma proposição legislativa no Congresso Nacional que trate do aborto, da descriminalização do aborto. Porque sabe que a maioria da população é contra essa vergonha que eles querem fazer. Eles querem implantar o aborto na canetada de um juiz que pratica ativismo judicial, que é o Barroso. Por isso que ele deu aquele habeas corpus para aquela quadrilha dizendo que o aborto até a 12ª semana de gestação não é crime. E é com essas pessoas que nós estamos dialogando aqui, querendo falar de democracia e de moralidade. Obrigado. Agora, dizer também que debater gênero vai acabar com estupro, violência contra a mulher, isso é tudo baboseira, gente. O que vai acabar com estupro, o que vai acabar com violência contra a mulher é pena rigorosa, é cadeia, coisa que eles não gostam. Essa é a diferença entre nós e o pessoal. Eu jamais vou me colocar do lado do errado. Jamais. E o pessoal ontem demonstrou que, independente de quem estiver certo ou errado, o lado certo para eles vai ser sempre aqueles que estiver contra a direita, contra o Carlos Jordi, contra Jair Bolsonaro. E é esse aqui o lamento que eu faço por perceber que nós não estamos lidando com pessoas que querem ver justiça, mas querem ver a sua cegueira ideológica sendo colocada em prática. Obrigado. Eu queria lamentar a declaração do Mourão, vice do candidato à presidência Jair Bolsonaro, que é expoente do conservadorismo, mais do que isso, de uma posição reacionária brasileira, que provoca ódio. Ela tem que se preocupar com o Guilherme Boulos, que tem 3 ações penais e um inquérito do Ministério Público em São Paulo contra ele, uma pessoa que desrespeita a propriedade privada, um terrorista, uma pessoa que o tempo inteiro provoca, incita a invasão de terras. Isso sim é de respeitar a Constituição Federal. São comentários na página do vereador Jordi. Deveria haver uma responsabilidade de retirar esses comentários, porque isso é muito grave. O deputado estadual do pessoal, aqui na frente dessa Câmara, pegou o microfone em alto bom som e chamou de filhote de demônio. Em algum momento ela disse que aquilo era uma conduta errada? Não. Tava lá aplaudindo o deputado. Então é esse tipo de conduta de alguém que espera que não seja recriminado, que não seja ofendida? Vamos fazer um exame de consciência, porque vento que venta lá, venta cá. Sou responsável pelos meus atos, pelas minhas falas e não de terceiros. O vereador de fato, fala abobrinhas. Prefiro falar abobrinha a falar tanta merda. Quer falar a respeito do funk da MC Carol? Colocou uma música que é bem conveniente ao seu discurso, mas esquece que a MC Carol tem vários funks. Esse estralha me fascina, cavanhaque eu perco a linha. Adoro vagabundo de radinho de mochila. Cospe na minha cara, esculacha e vem por cima. Puxa meu cabelo me chamando de bandida. Me mete a porrada, diz que eu sou piranha. Pode admitir que eu sou melhor na cama. Pauta feminista, né? O feminismo que diz defender a figura da mulher, tratando a mulher como mero objeto sexual. É esse tipo de gente que ela defende aqui, dizendo que ela é uma musa, um símbolo de resistência do feminismo. Uma pessoa que ultraja a figura da mulher. Feminismo é uma doença. Obrigado.